Como pegar o Hadouken. Basta ver a região correta 5 vezes, ter todos os itens e a vida cheia na última visita. A região correta fica no final da fase do tatu, sobre a porta do chefão. Todas as vezes que o jogador vê a região indicada, um contador de memória é acrescido por uma unidade. Pegar o Hadouken é bem simples. Você não precisa ter todos os subtanques cheios, você não precisa fazer uma corrida completa sem levar dano. Você não precisa ter um determinado número de vidas. O método é diferente da versão para PSP, Maverick Hunter X, na qual você precisa fazer uma corrida perfeita sem levar nenhum tipo de dano. Tá? Então, essa observação é para deixar claro que são diferentes as duas versões. O jogador pode acessar essa memória através do emulador do SNES 9X e perceber que o jogo inicia-se por reset ou password com valor zero, e esse valor é acrescido todas as vezes que o jogador vê a região correta. E depois ou morre ou completa a fase. Quando o jogador pega o Hadouken, esse valor é alterado para 85 e não é alterado mais durante o decorrer do jogo. Quando o jogador pega o Hadouken por password mais comando, que a gente vai ver isso na frente, tem como a gente fazer, não é só o password, você tem que fazer um comando, você pega, esse valor ele fica em 80 apenas. Como fonte, você pode acessar todos esses links aqui, e tudo que está apresentado aqui foi feito através de testes e leitura desses links. Aqui nós temos alguns passwords, algumas senhas. Então, a primeira senha, ela é uma senha de teste. Ela não tem o último coração, o último subtanque e o último boss para matar. Então, é essa que eu usei para fazer grande parte dos testes que estão apresentados. Essa primeira aqui. Primeira senha. A segunda senha, ela já vai direto para a primeira fase do signo, tem todos os chefes destruídos, os 8 corações, as quatro, os 4 habitantes, mas você precisa ainda pegar a cápsula do Hadouken. Aqui embaixo tem as senhas que exigem comando. Você vai ter que usar essa senha, mas para ela dar certo, você vai ter que apertar LR, X, Start para baixo, tudo junto. Então deixa o start por último e quando você apertar start, a senha vai entrar. O interessante é que aqui do lado esquerdo, esse comando aqui ele é perfeito. Ele você vai estar completo, é soltar o Hadouken, etc. Esse do lado aqui não, esse do lado ele tem um probleminha. Você não tem as partes da armadura. Então quando você solta o Hadouken, o Mega Man desaparece. Porque não foi feita a animação dele de Hadouken sem a armadura. E se você pegar o capacete, interessante, se você pegar as pernas, ou pegar de pernas e de capacete, então é interessante, vou deixar para quem tiver curiosidade testar e descobrir. Certo? Acredito que só tenha esse glitch gráfico, não acredito que tenha qualquer coisa que comprometa o jogo, não. Eu não vi nenhum outro tipo de prejuízo, não. Essa aqui é a lista de ferramentas que eu usei, eu estou usando o Linux. Para a minha versão original do Mega Man foi essa que está aí, mas eu usei todas as versões conhecidas. Estou usando o Ubuntu, tive que usar o Wine para rodar esse emulador no Linux. Alguns programas de gravação que vocês estão vendo aí, edição de vídeo. Essas aqui são as configurações para esse vídeo. Então, o de cima é o Simple Screen Recorder, essas são as opções que eu estou usando. E o de baixo são os comandos que eu estou usando para reduzir a quantidade de ruído do meu microfone. Talvez não esteja perfeito ainda, ele deve ter muito ruído, mas perto do que ele estava inicialmente, é quase mágico o que foi feito. Então, estão aí, demorei muito tempo para descobrir esses comandos. Mas são uma linha, tá? Suponha que cada cifrão aqui seja uma linha. E essa aqui é a lista de pessoal que faz streaming, os brasileiros, e eu sigo. Muito provavelmente quem está assistindo aí vai gostar também de assistir. É isso, muito obrigado, valeu.